atende. Espero que estejam todas e todos bem, aquelas pessoas que nos virem. E eu chamo-me Teresa Cunha e estou aqui para vos falar um pouco da nossa Escola de Inverno, Ecologias Feministas de Saberes, que terá lugar no Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra no final de janeiro. Esta escola é uma escola que pretende partir das epistemologias do Sul, deixar-se interpelar por elas, para depois radicalizar a sua própria estrutura teórica e as análises que a partir delas podemos fazer. Tem sido um processo bonito, colaborativo, em conjunto, num coletivo com colegas, mulheres e homens que querem todas e todos fazer algo em conjunto e pensar em conjunto. Esta escola de inverno também é um espaço em que nós queremos inovar as metodologias de trabalho dentro de um centro de investigação de resiliência, como é o Centro de Estudos Sociais, criar novas energias, não só de conhecimento, mas também de práticas e pedagógicas, e fazer com que todas nós estejamos num processo de aprendizagens mútuas em que todas e todos teremos algo para construir e para contribuir para esse bem comum. Queremos também ser um espaço de criação de novos conhecimentos, mas conhecimentos que alimentem as resistências, que alimentem a esperança e que sirvam para nos dizer que ninguém solta a mão de ninguém e que estamos aqui para não só pesquisar, escrever, estudar, ler, mas também para lutar por um mundo diferente, um mundo que nós queremos que seja possível e que sabemos que é possível. Nesta escola de inverno, que dura 4 dias, com sessões de manhã e à tarde, teremos vários temas e vários conceitos das epistemologias do Sul que vamos tratar por pessoas distintas, a partir de lugares de fala diferentes, com experiências e práticas diferentes, com linguagens também diferentes. Vamos arriscar em metodologias em que fazemos convergir as artes, mas também fazemos convergir passear pela cidade e ver a cidade de outra maneira, utilizar os espaços do mercado para mostrar que há mercados solidários e moedas solidárias, seminários e oficinas de trabalho mais cognitivo e mais conceptual, enfim, um conjunto de atividades que nos permita criar uma comunidade de interpretação e uma comunidade de luta também, hoje em dia. O meu papel vai ser mais, digamos, ativo, em dois momentos da escola: um no seminário, sobre as metodologias feministas, juntamente com o meu colega José Manuel Mendes, e outro, juntamente com a minha colega Luciana Lucas dos Santos, no que diz respeito às outras economias e outras formas de organizar tanto a economia como a vida, e com isso mostrar que nem o capitalismo, nem o colonialismo, nem o patriarcado são a totalidade da realidade do mundo e que queremos dizer que há muitas outras formas de nós governarmos a casa, governarmos a nossa vida e de sermos mulheres e homens emancipados. Ora, com isto vos convido a explorar depois, se não tiverem a ocasião de participar na escola, de explorar depois os materiais que deveremos pôr à vossa disposição logo que seja possível. Pensamos que nesta escola de inverno não se esgota toda, nem de pouco, mais ou menos, de todas as coisas que queremos dizer, que queremos pensar, que queremos transmitir, e temos a pretensão, o projeto, o desejo, vamos dizer assim, de que possamos ir para além desta escola, com outras edições, com outras pessoas, com mais colaborações e com mais afetos também envolvidos em tudo isto. Muito obrigada e espero que gostem. Até lá!